Já falaram os números de 0 até 50? Muito bem! Parabéns! Vocês já conseguiram fazer um cálculo de adição? Que legal, gente! Muito bem, estou muito feliz! E aí, vocês já sabem quais são os números pares e os números ímpares? Ah, muito bem! Olha, então vocês estão de parabéns! Muito bom! Desde já eu agradeço aos pais, aos responsáveis que estão acompanhando cada criança nessa missão. E quero dizer para vocês que no final vai dar tudo certo, porque escola e família é uma parceria e nós só queremos o melhor para as crianças. Agora vamos treinar mais um pouco sobre cada assunto que já foi ministrado. Vamos lá? Agora nós vamos treinar os números de 0 até 50. Vamos contar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. E aí, meus amores, vocês acompanharam aí em casa? Parabéns! Muito bem! Agora nós vamos revisar o assunto adição. Irei fazer um sorteio dos dados. Saiu o número 2 mais o número 1. 2 mais 1. Vou colocar os números na árvore da adição. 2 mais 1. Você já sabe o resultado? Irei colocar agora as frutinhas. Vamos contar com a tia Sandra? Uma, duas. Agora irei colocar mais uma frutinha. Uma. Agora eu vou contar ao todo quantas frutinhas tem na árvore da adição. Vamos lá? Uma, duas, três. Então, o resultado de 2 mais 1 é igual a 3. Irei colocar a resposta aqui embaixo. E aí, vocês acertaram aí em casa? Eu acredito que sim! Parabéns para vocês! Vamos treinar mais a adição? Eu quero saber qual o resultado de 2 mais 7. Vamos calcular aí em casa, meus amores. Vamos ver quem vai acertar esse resultado.
Para saber o resultado de 2 mais 7, você deve contar a quantidade de balas que tem nessa adição. Vamos lá, meus amores. Eu quero que vocês contem quantas balas aparecem aí embaixo dos números para você saber o resultado. E o resultado é 9. Muito bem! Vocês acertaram, contaram quantas balas tem ao todo? Se você falou que tem 9, você acertou! Agora nós vamos revisar o assunto números pares e números ímpares. Sabemos que os números pares são 0, 2, 4, 6 e 8, ou todos os números terminados por 0, 2, 4, 6 e 8. E os números ímpares são 1, 3, 5, 7 e 9, ou todos os números terminados por 1, 3, 5, 7 e 9. Eu tenho aqui uma quantidade de carrinhos. Vamos contar quantos carrinhos eu tenho? Um, dois, três, quatro e cinco. Cinco é par ou ímpar? Você já sabe a resposta? Vamos formar os pares para saber se cinco é par ou ímpar? Esse carrinho vai formar par com esse. Esse carrinho vai formar par com esse. E esse outro carrinho, ele ficou sozinho. Então, o número 5 é um número ímpar. E aí, crianças, vocês responderam e acertaram? Parabéns para vocês! Olha lá, meus amores. Eu tenho uma outra quantidade de carrinhos. Vamos contar comigo para saber quantos carrinhos eu tenho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No total, eu tenho 8 carrinhos. O número 8 é par ou ímpar? Vamos descobrir? Eu irei formar os pares para ver o resultado. Esse carrinho vai formar par com esse. Esse carrinho vai formar par com esse. Esses dois vão formar par. E esses outros dois irão formar par. Olha lá, formaram pares, 4 pares de carrinhos. Não sobrou mais nenhum carrinho. Então, o número 8 é um número par. E aí, meus amores, vocês acertaram? Parabéns! Muito bem! Que legal! Chegamos ao final da nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado dos assuntos, que tenham aprendido e que vocês treinem em casa. Fiquem com Deus e até a próxima!